Sabe por que você não vê praia por aqui? Quando eu falo por aqui, eu tô falando nesse quadrado aqui que você tá me assistindo, mais especificamente no meu perfil. E sabe por que eu também não gosto de praia? Eu vou te contar. Segura aí porque eu vou te contar. O fato é que praia para mim sempre foi a única opção de lazer aqui no Rio de Janeiro. Então, todo final de semana era na praia que você me encontrava, era na praia onde estavam os meus amigos. E quando a gente pensava em praia, a gente pensava assim: é paquera na praia, final de semana, praia, feriado, praia. Tudo era na praia que acontecia. Tudo aqui no Rio de Janeiro gira em torno da praia. Mas o que acontece quando de repente tiram isso de você? Aquele seu refúgio, aquele lugar onde você encontra seus amigos, aquele lugar onde você se sente aceita, onde você se sente bem. De repente você não pode mais ir nesse lugar. Parece besteira para alguns, né? Afinal, a gente mora num mundo onde tem tantas outras opções. Mas não é, não foi, na verdade. Após algumas cirurgias que eu fiz, eu não podia mais ir à praia, por causa do tratamento para queimaduras e cicatrização da pele, resultado de 1 ano de quimioterapia e radioterapia contra um câncer. Então, sem ter muita escolha, eu acabei recorrendo para as trilhas. Eu conheci aqui no Instagram um grupo de trilha chamado Trilhando Montanhas e marquei de encontrá-lo às 5 horas da manhã para fazer a minha primeira trilha aqui no Rio de Janeiro. Então, às 5 horas da manhã, estava eu lá, naquele posto de gasolina, com mais 7 estranhos, para fazer a minha primeira trilha. Naquele momento, quando eu acordei por volta das 4 horas da manhã, eu pensei: nossa, que loucura, eu encontrar com 7 estranhos de madrugada para entrar no mato. Mas eu precisava fazer alguma coisa por mim, eu não aguentava mais ficar os finais de semana em casa sem poder fazer o que todo mundo fazia. Eu sei que a gente não é todo mundo. Mas a gente se coloca nessa situação de achar que aquela é a única opção que a gente tem para a nossa vida. E quando a gente não tem o que a gente sempre teve, a gente acaba reagindo contra, então ficando triste, de entrar num buraco e achar que só aquilo importava. E na verdade, não é bem assim. E foi necessário que isso acontecesse para que eu saísse do automático, parasse de fazer o que todo mundo fazia, ir para onde estava todo mundo indo, para que eu encontrasse um novo sentido para a minha vida. E olha só onde eu vim parar. E quando eu me abri para esse novo, para essa nova oportunidade, quando eu tive essa coragem, as portas começaram a se abrir, coisas começaram a acontecer. Coisas que eu nem imaginava que fossem acontecer, aconteciam e acontecem até hoje. E eu fico me perguntando: nossa, eu não mereço tudo isso. Mas sim, a gente merece. A gente passa por tanta coisa difícil na vida e a gente tem medo às vezes de enfrentar o novo. Mas o novo, ele vem às vezes para salvar a gente. Eu sei que é muito difícil falar sobre isso em uma situação que a gente está vivendo hoje, onde tem tanta coisa mudando, tanta gente perdendo, mas eu acredito que sim, por experiência própria. Tudo que dá um sacolejo na vida, se a gente conseguir olhar para aquilo de uma maneira diferente e enfrentar principalmente, a gente vai conseguir tirar alguma coisa boa daquilo. E eu estou falando isso porque isso aconteceu comigo. Eu não imaginava como que eu ia tirar algo bom de tudo aquilo que estava acontecendo comigo. E quando alguém falava isso pra mim, me dava até raiva, sabe? Eu falava: ah, ela vem com esse papinho de novo de psicologia positiva. E na verdade, foi exatamente isso que aconteceu. Talvez lá na frente você vai entender o que eu tô falando. Ou talvez nunca entenda, e tá tudo bem, porque essa é a minha história. Naquela época, lá no início do Instagram, as trilhas não eram muito frequentadas como é hoje. Até o assunto trilha também não era muito conhecido e discutido. As pessoas achavam estranho, né? A pessoa ficar andando o dia inteiro com uma mochila pesada nas costas, ou se enfiar no mato e passar o dia inteiro subindo uma trilha e subir, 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 sofrer. Pra quê? Pra depois descer? Rio de Janeiro, um sol quente, meio-dia, você tá no meio do mato. Não, você tem que estar na praia, você tem que estar no mar. Então, tudo que é novo, a gente cria uma reclusa, a gente às vezes não entende e por isso a gente critica às vezes a atitude do outro. E eu não tô falando isso só com relação à trilha, né? Tô falando isso com relação a tudo. Quando a gente não entende, é muito mais fácil a gente criticar ou até às vezes falar: maluca, louca, por que você tá fazendo isso? Eu não sabia explicar o que eu tava fazendo. E também não fazia sentido para aquelas pessoas eu tentar explicar o que eu tava sentindo. Porque elas não iam ter essa conexão. A conexão delas era com outro tipo de prazer. E aquilo que eu estava sentindo era algo completamente novo para mim, que nem eu sabia explicar. No fundo, no fundo, era um refúgio, porque foi ali que eu me sentia bem. Mas isso foi crescendo, isso foi tomando uma proporção, um sentido muito maior, que eu não sei explicar por quê.
Não tem explicação. Eu acho que só quem faz vai entender o que eu estou falando e vai me entender. Então, o fato de eu não gostar de praia, eu acho que esteja ligado um pouco ao que eu senti, quando eu não podia fazer o que todo mundo fazia, porque eu estava num piloto automático, fazendo sempre as mesmas coisas e frequentando os mesmos lugares com as mesmas pessoas. Então, é por isso que por aqui você só vai encontrar trilhas, montanhas, cachoeiras e parques. É por isso que eu sou curiosa, é por isso que eu estudo e é por isso que eu me informo. É por isso que eu dou dicas e é por isso que eu falo sobre o assunto. É por isso que eu respondo todas as mensagens, tanto aqui no direct, aqui na página, no Instagram e no site. Pode ser que eu tenha deixado de responder alguma pergunta, porque cada vez mais os canais estão crescendo e eu não estou conseguindo gabaritar tudo. Mas sempre que possível eu paro e às vezes eu fico horas respondendo mensagem. E quem me mandou perguntas, quem me mandou as mensagens, sabe muito bem como são as minhas respostas. É sempre textão ou áudio ou já um link pronto de algum artigo que eu já escrevi para o site. No fundo, no fundo, eu imagino que eu posso ajudar alguém a abrir a mente e tentar algo novo que faça sentido para a sua vida. Para mim, começou tudo de maneira simples, escrevendo, fazendo vídeo, falando sobre o assunto, dando alguns tipos de dica. E hoje virou um trabalho e eu amo o que eu faço. É blogueirinha que se chama, né? Então tá, chame como quiser, mas lembre-se de mim quando fizer alguma busca no Google ou no YouTube. Talvez eu apareça com uma dica tentando ajudar e motivar alguém a entrar, assim como eu, entrar nesse mundo de aventuras.